Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Luciano Paes. Já deixa aquele dedão no like, se inscreve, compartilha, dá aquela força para as artes brasileiras. Hoje a gente vai falar de um dos maiores atores do século XX. Fez dramas, comédia, cunho político, social. Ele foi Grande Otelo. Ele nasceu com o nome de Sebastião Bernardes de Souza Prata em 1915 na cidade de Uberlândia, em Minas Gerais. Ficou conhecido como Grande Otelo, um dos maiores artistas do Brasil. Grande Otelo nasceu no dia 18 de outubro de 1915. Desde pequeno tinha atração pelas festas populares. Aos 7 anos de idade, teve sua primeira experiência como ator ao participar da apresentação de um circo que passou em sua cidade. Vestido de mulher, interpretando a esposa do palhaço, arrancou risos da plateia. Ali já mostrava a sua veia cômica, que mais tarde se consagraria em inúmeros filmes com o grande artista também, que a gente vai falar em breve, Oscarito. O meu nome é Sebastião Bernardes de Souza Prata. Em arte, eu sou conhecido no Brasil há mais ou menos 60 anos como Grande Otelo. Depois que perdeu o pai e vivia com a mãe alcoólatra, foi levado para São Paulo pela companhia de teatro Mambembe, dirigida por Abigail Paredes. Estudou no Liceu Coração de Jesus até a terceira série do ensino médio. Foi adotado pela família Gonçalves e ganhou o apelido de Otelo. O apelido surgiu na Companhia Lírica Nacional, onde o jovem tomava aulas de canto lírico. O maestro julgava que quando ele crescesse poderia cantar a ópera Otelo, de Verdi. Por sua pequena estatura, recebeu o apelido de Pequeno Otelo, mas depois a crítica o apelidou de Grande Otelo. Em 1926, com apenas 11 anos, ingressou na Companhia Negra de Revista, composta exclusivamente por artistas negros, entre eles Pixinguinha, que era o maestro, o músico Donga e a atriz cantora Rosa Negra. Além da parceria com Oscarito, outros grandes nomes das artes brasileiras também percorreram o caminho de Grande Otelo, entre eles a maravilhosa e saudosa Dercy Gonçalves. E Grande Otelo também, além de ator, era um grande cantor, um grande sambista, exatamente. Numa passagem aqui com Ângela Maria, ele mostra um samba pra ela e ela prontamente começa a cantar e vai gravar um samba de Grande Otelo. Eu trouxe um samba pra mostrar pra senhora. Eu ouvirei com muito prazer. Vamos fazer o seguinte, vamos ao bar, enquanto eu tomo um cafezinho, você canta o samba pra mim. O paletó, eu tive dó. Eu tive dó, quatro velas acesas em cima de uma mesa, uma subscrição para ser enterrado. Morreu malvadeza Durão, o criminoso ninguém viu. Fabuloso. Meus parabéns. A música é minha. Você traga a parte de piano, que eu vou mandar fazer um bonito arranjo e vou gravar. Tá satisfeito? Obrigado. Ângela, vamos embora. Tá na hora. Em 1932, entrou para a companhia Jardel Gércoles, um dos pioneiros do teatro de revista. Com esta companhia, chegou ao Rio de Janeiro realizando seu sonho de infância. Era um assíduo frequentador das noites cariocas. Estava sempre na famosa Gafieira, Elite, no Bar Vermelho ou nos bares da Lapa. Entre 38 e 46, fazia trabalhos na Rádio Nacional, na Rádio Tupi, entre outras. Atuou no Cassino da Urca e diversos espetáculos. Em 39, contracenou com a atriz e dançarina norte-americana Joseph
Stephen Baker, que considerou uma das mais importantes apresentações de sua carreira. Negro, com apenas 1,50 m de altura, viveu numa época em que os negros não podiam entrar pela porta da frente do cassino. Fato que mudou depois da contratação do artista. E não foi apenas o Brasil que reverenciou o talento de Grande Otelo. Nos Estados Unidos também teve Orson Welles, um grande cineasta e poderosíssimo da história da humanidade, que também arrebatou-se com o talento de Grande Otelo. Vamos acabar com a Praça 11. Não vai haver mais escola de samba, não vai. Ele era pequeno no tamanho e gigante no talento. Grande Otelo foi um dos maiores artistas do século XX do Brasil. Ele percorreu a comédia, o drama, o humor. Todas as suas vertentes tinham um cunho político, um cunho social. Ele dava uma provocada ali. Nessa época, compôs junto com Erivelto Martins o famoso samba Praça 11, que fez grande sucesso no Carnaval de 42. No cinema, Grande Otelo também fez Noites Cariocas, de 1935, Este Mundo é um Pandeiro, de 46, Três Vagabundos, de 52, A Dupla do Barulho, 53, entre outros. No teatro, atuou em inúmeras apresentações com diversos diretores, entre eles Walter Pinto, Carlos Machado, Chico Anísio. Entre suas peças destacam-se Um Milhão de Mulheres, de 47, Mulher Macho, Sim Senhor, de 1950, Banzé Aie, de 56, O Homem de La Mancha, de 1973. Na década de 50, Grande Otelo atuou na televisão Tupi no Rio de Janeiro e na TV Rio. A partir dos anos 60, começou a realizar diversos trabalhos na TV Globo. Participou da novela Assim a Moça, em 86, do humorístico Escolinha do Professor Raimundo, de 90 a 93, e a novela Renascer, de 93. Grande Otelo perdeu o pai cedo, a mãe, alcoólatra, não podia dar aquela educação que o filho talvez precisasse e necessitasse. Grande Otelo, desde pequeno, aprendeu a se virar, a contar com seus recursos internos de improviso, de carisma, e foi crescendo, crescendo não muito no tamanho, mas crescendo no intelecto, crescendo nas artes. Bonequinha de peixe. E com seus inúmeros personagens, performances, filmes e teatro, Grande Otelo nos mostra que a arte brasileira, ela é desde sempre muito bem representada pelos nossos artistas que passaram por este país, que deixaram um pouco da sua luz, da sua energia, do seu talento, do seu carisma e nos proporcionaram entretenimento, conhecimento, cultura, arte, questionamento e reflexões. Este foi Grande Otelo. Realmente grande, um pequeno grande notável brasileiro, um dos maiores artistas da nossa história. O bairro, meu, deves partir, bem perto a madrugada. Ouves o rouxinol que cantou na ramada. Grande Otelo foi casado com a atriz e dançarina Maria Helena Soares, Josephine Helene, e com Olga Prata, com quem teve 4 filhos, entre eles o ator José Prata. Em 93, viajou para a França para receber uma homenagem no Festival dos Três Continentes, realizado na cidade de Nantes. Grande Otelo faleceu em Paris, França, no dia 26 de novembro de 1993. E esse foi mais um vídeo aqui no canal Luciano Paes. Se você gosta desse conteúdo artístico, deixa o dedão no like, se inscreve, compartilha, deixa seu comentário, fica à vontade, tá certo? E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo, tchau!